Oi, galerinha do quarto e quinto ano, tudo bem com vocês? Professora Carol está aqui de volta para a gente dar continuidade, né, nesse ano de 2021, as nossas atividades de informática. E então, vamos seguindo aos novos alunos, sejam bem-vindos. E aos alunos que continuam com a gente, que bom estarmos de novo aqui nas nossas aulas online, certo? Então, vamos seguindo, pessoal. Hoje o tema da nossa aula é a história da informática. Bom, pessoal, preparei aqui para vocês um breve relato da história da informática, tá? Vou falando por cima, para não ficar muito extenso, mas vocês podem ir lendo, pode pausar o vídeo e ir acompanhando certinho que eu coloquei todas as informações para vocês, tá? Bom, pessoal, a primeira, assim, lá a origem, né, da informática, das coisas, antes de surgir um computador e tudo, a primeira máquina, né, que surgiu lá foi uma máquina de calcular, La Pascaline, que foi criada por esse carinha aqui, ó, certo? Bom, então essa foi a primeira invenção que teve para depois, né, e seguindo até chegar nos dias da revolução tecnológica com o computador. Bom, depois então, lá da máquina de calcular, surgiu o primeiro computador em 1931, hein, pessoal? Ó, a primeira máquina lá de calcular, ela foi ali, ó, entre 1642 a 1644. Olha quanto tempo faz. Bom, depois só em 1931 que foi criado o primeiro computador, tá? Só que esse computador, pessoal, era um computador analógico. Então ele era, vocês estão vendo aqui o tamanho do computador e o criador dele, tá? Então ele era um computador, ele era manual, ele não era automático. Então ele foi um primeiro passo para de fato vir a ser criado um computador mesmo dali um tempo, tá? Bom, lá para 1946, né, um tempinho depois daquele computador analógico, aí sim foi criado o primeiro computador digital eletrônico. Olha só, era do tamanho de uma sala. O outro já era grande, né, mas esse aqui era grandão, muito grande. E ele foi criado, né, foi desenvolvido por esses dois estudiosos aqui, certo? Esses cientistas que criaram esse computador que recebeu o nome de ENIAC. Esse ENIAC é uma abreviação, tá? É Electronic Numerical Integrator and Computer, é em inglês, tá bom, pessoal? Então, o ENIAC, ele foi criado, desenvolvido por esses dois carinhas aqui, em 1946, certo? Tem aqui contando que ele começou a ser desenvolvido no período da Segunda Guerra Mundial para ajudar em cálculos matemáticos que poderiam ajudar, né, no, nas táticas de guerra. E então, assim foi criado o primeiro computador. Depois disso, pessoal, a gente teve, já por volta de 1975, o surgimento da empresa Microsoft, que a gente conhece, né, que a gente usa até hoje, softwares, programas enfim, vários produtos dessa empresa. Então foi criada essa empresa e eles começaram a tentar desenvolver um computador que fosse acessível para todas as pessoas, que as pessoas pudessem ter em casa ou no escritório, tá? Começaram a desenvolver, mas quem conseguiu fazer primeiro o computador foi o pessoal da Apple,
tá? Tem aqui os criadores, tá? Da Apple, e eles desenvolveram o primeiro computador pessoal chamado Apple. Aí teve o Apple One e o Apple Two. Depois de um tempinho, aquele pessoal da Microsoft, junto com a IBM, conseguiu desenvolver um computador chamado IBM PC, que era um computador pessoal que as pessoas poderiam adquirir e que era mais acessível, era mais barato, mais pessoas poderiam ter, certo? Que foi chamado o MS-DOS 2.0. Bom, pessoal, as empresas Apple e Microsoft, elas tinham um diferencial, assim, de uma para outra. A Apple, ela queria, assim, ela queria ter produtos diferenciados para pessoas diferenciadas. E a Microsoft, ela já queria que o maior número de pessoas, com um preço melhor, no mercado, pudesse adquirir os computadores, tá? Mas, embora elas tivessem esse pensamento diferente uma da outra, elas, assim, desenvolveram muita tecnologia e quem ganhou foi a gente, né? Porque, assim, todos os usuários de computador e das tecnologias até hoje são beneficiados com isso, porque as empresas estão sempre tentando melhorar, né, e trazer novas tecnologias para a gente. Bom, pessoal, graças a toda essa história da informática, todo esse desenvolvimento, a gente hoje tem atividades, assim, muito mais fáceis para a gente fazer, né, muito mais facilitada a nossa vida, através dessas tecnologias. Temos aqui, então, desde o desenvolvimento da calculadora, né, passando pelos computadores lá, pelas máquinas, até o computador e tal, até chegar aqui no celular, que hoje o celular é como se fosse um computador de mão, que é uma tecnologia, assim, das mais avançadas que a gente tem, que no celular a gente consegue fazer praticamente tudo. Certo, pessoal? Então, essa foi a nossa aula sobre a história da informática. Voltem o vídeo, podem ir pausando, lendo certinho as informações. Tem bastante coisa bacana lá para vocês aproveitarem. Tá bom? Até a próxima!